Frente acabou o freio, o cara falou. Nada. Olha o embalo na serra. Meu Deus. Não bateu. Misericórdia, misericórdia. Ai, meu Deus, meu Deus. Tomou. Puta que pariu. Tomou. Ele tombou, ele tombou! Tá louco, velho? Ele tombou! Misericórdia, velho! Pelo amor de Deus! O cara tombou, moço! O cara tombou de ponta cabeça aqui! O cara tombou! Misericórdia, velho! Ai, meu Deus, o cara morreu, velho! Meu Deus! Olha a carreta dele onde foi, bicho. O caminhão tá faltando freio. Carregado de tomate. Ali, ó. Olha ali, ó. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Pô, o cara foi herói, hein? Pô, essa aí, ó. O problema aí, ó. Meu Deus do céu. Pegou fogo no... Esse bagulho tá deixando correr pra apagar. Meu Deus do céu. Thank you.